Pronto, eu quero esse tanto de volume. Toma, toma, toma. Que isso? Toma. Beleza, reto. Cadê o antiveneno? Eu tenho 8. Ah. Gelado no meio da tua cara, hein? Corona. Que saco, como sempre. Absurda dessa. Vou jogar bem aqui. Ai, caralho. Ha ha ha.
Esse item aqui é o símbolo da aquele item raro, estrela negra ou estrela da noite, aquele símbolo ali aqui, vou dar um patins. Estrela da noite é o item mais rápido desse jogo, que é brotado pelo inimigo da aparição. Essa coisa que é isso, é uma outra. Meu Deus, olha o dedo desse tipo. Cara, o grupo, eu quero perder outra corrida. Essa aqui todo mundo não é. Merda, por causa disso.
Meu Deus, pode ficar travando, porra. Porcaria do YouTube não vai. Ai, cara, tem que entrar isso. Um item que dá sorte. Thank you.
Cadê esse bicho? Medusa, esse bicho aqui. Ai, porra! Fica lento, não! Demônio! Fica lento! São uns peixes chatos. Deixa eu ter uma chata lá no portal da feirinha. É uma coisa que me deixa puta mesmo, né? Que é um jogo travando toda hora, né? Nossa. Eu não tô nem aqui, não. Ninguém tá aqui. Caveira aqui. Essa caveira. Tá ruim. Os bichos são muito chatos. E o calor de matar também. Poxa. Coisa mais chata do mundo é uma medusa aqui que aparece. Tá ferrado. Meu Deus, meu Deus. Por que eu vou escrever? Meu Deus, tô patrando aqui.
Ah, droga! Fica travando esse grama. Tô nem aí, velho. Funciona. Pelo amor de Deus. Caralho. Como é que eu vou fazer o meu filho aqui no canal? Sem a porra travar uma vez. Ah, não, de novo. Que pariu. Tá travando, demônio. Posso fazer uma CPZ, grava. Essa porra não funciona. Travar, velho. Travação do caralho. Vai! Ah, merda! Essa atualização do caralho! Pela porra do cego cheguei. Caralho, acabei de ser chato do caralho. Eita, velho.
Eu lembrava disso. Que não tem rabo de jacaré. Isso. Eita, se para de quebrar. Que bom da porra, mano. Travando, porra. Google não tá respondendo. Eu tô nem aí que essa ponta tá respondendo. Não, tá merda. Meu Deus! Corre! Pelo amor de Deus, funciona, diabo! O YouTube não tá respondendo nada. Foda. Ah, vai. Desculpa, nada não tá respondendo. Absurdo.
Que no me ve enemigo. Thank you.
aqui. Tô gravando o negócio ficando vento. Atrapalhando toda hora. Cara, vai ficar lento, tio. Toma no cu, vai te dar uma coisa. Agora fica travando. Aí, velho. Barrando, burra o bagulho. Eita, vai que esse bicho chato. Ah, vai se pegar, que caleta. Thank you.
bem legal, que carinho. Ai, caraca, tá ficando chato de dormir.